galera, finalmente achei um clã no standoff e gás. Bom, é um grande começo. O clã é recente no cenário, no jogo, em cenário de CWs, em cenário de Liga Pro, que é o nosso objetivo daqui a alguns meses, quem sabe, ou se não algumas semanas, depende do desempenho da equipe. Mas, bom, eu gravei uma parte de um treino que a gente fez. O clã não é meu, eu sou só mais um membro, mas eu ajudo a organizar, entre ligações e tal, ajuda a arrumar o time, ajuda com a minha experiência que eu tenho nesse jogo. E, bom, espero que vocês gostem do vídeo. Não é de highlights, como de costume dessa vez. Só que é só apenas um vídeo para poder apresentar o clã ao cenário de Standoff 2. Bom, apresentar um pouco da nossa jogabilidade, do nosso sistema de jogo. E é isso aí. Fiquem com o vídeo. I might chip out, man. I got this, yeah. That come with it, so full of focus, I'm insisting on keeping it going. The franchise, I exist in the league of my own. Expect attention, I'm familiar with being ignored. The true back, painted, locking and closing the door. Brick wall in the road, I won't move. The king, I'm like Roy in the ring, I can't lose. Show the face of a competitor, man. You wanna walk? Motherfucker, ain't hard to find. I holler back, nigga. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. Nothing to prove, stubborn as a hot damn mule. God in my corner, nigga can't lose. Try and take me out my hot damn shoes. See how quick I drop up and get you bitches to blues. They gon' see you on a hot damn news. And I ain't leaving nothing, linking me to the crime. Not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do. And I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh. My screws are loose. Don't call my hand, cause you gon' make me act a hot damn fool. Dead discussion, you will not win, cause I will not lose. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook.
Dynamite Chippos, man. I got this, yeah. Chippos, man, I got this, yeah. Game and all the pussy that come with it. So full of focus, I'm insisting on keeping it going.